Beleza, seja bem-vindo pessoal para mais um vídeo e hoje vamos jogar Homem-Aranha Miles Morales para celular. Ali tem outro Miles Morales, pera aí. Opa, é o Ever Carton. Não, eu vou seguir esse cara. Pera aí. Opa, a minha teia ficou invisível. Opa, teia invisível, não consigo ver. Belo jogo, viu? Ah, internet ruim! Voltei, galera. Tive que reiniciar o jogo porque minha internet é uma bosta. Literalmente. Ai, meu Deus! Meu Deus! Vamos lá, Miles Morales. Vamos lá, galera! Olha minha teia. Homem-Aranha aqui é raiz, só tá tendo os azul. Eu tô demais. Ó, só tô tendo invisível. Aí a teia esticada. Bora lá, teia invisível. Deixa eu ver se minha internet melhora. Ah, vou dar restart. Homem-Aranha morreu. Notícia internacional. É, eu tô assistindo Beat Game enquanto eu gravo vídeos. Pronto. Olha, belo print. Belo print. Belo print pra fazer, olha. Pronto, olha, galera. Bora lá. A Dona Aranha subiu pela parede. Ela corre que nem uma demente. Esse jogo é bem feito. Eu amo esse jogo. Não consigo parar de jogar ele. Ele é muito legal. Ai, ou não. Ou não. Toquinho. Ah, eu vou cair. Ai. Eu vou subir lá no prédio mais alto da cidade. Ah, essa teia tá uma bosta, hein? Literalmente eu não consigo subir em nada. Ai, meu Deus. Miles, vocês estão me decepcionando. Vocês estão decepcionando. Os seus fãs. Caramba, tio. Ó! Miles habilidoso Morales. Vamos lá. Vamos lá, galera! Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Opa, aqui tem que ter um pouquinho de cuidado. Preciso terminar o vídeo. Ah, puta! Pera, vai. Homem-Aranha. Eita, tem outro Homem-Aranha aqui, ó. Falsificação, ó. Falsification. Spider Falsification. E bom, galera. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se tiver gostado, deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho das notificações. E é isso, valeu, fui!